sou Renata Vazan, do canal Por Falar em Educação. Se você ainda não se inscreveu nesse canal, vamos lá, inscreva-se e ative os sininhos para receber as notificações. Hoje é dia 6 de agosto, Dia dos Profissionais da Educação. Por isso que eu aproveitei o dia de hoje para trazer uma reflexão, né, em relação a um movimento que eu tenho percebido na internet, mais por parte dos educadores e também por parte de alguns pais, em relação ao retorno das aulas presenciais nas escolas e creches. A primeira coisa que eu pergunto é: a quem caberá essa decisão? Sei que muitas escolas, muitas redes municipais têm feito pesquisas ouvindo os pais, né? Perguntando: caso as aulas retornem, você levaria seu filho à escola? E nós percebemos que há muitas dúvidas em relação a esse retorno. A primeira pergunta que os pais fazem é: a escola vai oferecer uma segurança para o meu filho, né, em relação à questão da saúde? Aí eu digo que, há um tempo atrás, antes da pandemia, e tudo que vem na legislação, essa questão de levar o filho à escola não cabe ao pai. Existe a obrigatoriedade dos 4 até os 18 anos da matrícula e da frequência das crianças na escola. Só depois da maioridade que cada um, né, toma essa decisão de frequentar a escola ou não. Hoje, com a pandemia, é importante ouvir os pais, porque eles são os principais envolvidos, né, as crianças e as famílias. Por outro lado, a quem caberá essa decisão? Os profissionais, a maior parte dos profissionais de educação, pelo que eu tenho acompanhado, tem feito um movimento em relação a não retornar. Mas não retornar por quê? Porque existe toda uma preocupação em relação à segurança. Então, existe toda uma estrutura que tem que se formar, até em relação à estrutura física de prédios. Então, tem alguns protocolos a serem seguidos, que será que as escolas vão conseguir atender todos esses protocolos? E outra coisa, a questão de voltar parcialmente às aulas, né? Como é que vai funcionar essa questão de voltar parcial? Qual é o sentido de tudo isso? Nós percebemos que alguns países da Europa que optaram pelo retorno gradativo, né, algumas escolas foram retornando e agora estão novamente fechando, porque houve um aumento, né, da doença, da circulação do vírus. Então, é uma discussão que precisa ser embasada e tem que haver muita reflexão, porque não é uma decisão fácil, não é uma decisão fácil. Mas uma forma de valorizar os profissionais de educação, e por isso que eu comecei nesse vídeo dizendo que hoje, dia 6 de agosto, é o Dia dos Profissionais de Educação, uma forma de valorizar é ouvir, né? Ouvir, perceber que os profissionais de educação que estão lá, né, os profissionais de base que estão lá no dia a dia, eles mais do que ninguém, nós, eu sou uma profissional de educação, nós mais do que ninguém sabemos, né, como é que funciona a dinâmica de sala de aula, a dinâmica de uma escola. E após ler os protocolos, nós percebemos que, principalmente em relação à educação infantil, é transformar a escola em algo que não é escola. Porque escola é acolhimento, escola é contato, é troca, é socialização. Como é que nós vamos proporcionar tudo isso mediante a insegurança, ao receio de sermos contaminados, né, e de contaminar? Essa é uma questão. Nós precisamos acolher as crianças que estão emocionalmente abaladas e as famílias também. Mas nós, profissionais de educação, também temos família, também estamos emocionalmente abalados. Então, como é que vai acontecer tudo isso, né? De uma forma que não seja, de uma forma menos ruim para todo mundo, porque ideal não existe, né, nesse momento de pandemia, no qual ninguém estava preparado para uma situação, para enfrentar uma situação como essa. Uma outra questão que eu quero abordar é a questão dos conteúdos. É preciso haver, sim, um replanejamento, uma revisão do currículo, uma revisão de conteúdos, porque a prioridade nesse momento é preservar a vida. A saúde vem antes que a educação, né? Porque ninguém que fique doente consegue aprender, né? Então, eu sei que a aprendizagem é importante, né? Existem conteúdos que o tempo, né, que perdeu-se um tempo em relação ao conteúdo, mas preservou-se a vida. Então, o que é prioridade nesse momento? Eu sou Renata Vazan, do Por Falar em Educação, até a próxima.